pessoal. Alvorada! Prepara para desembarcar e aguarda a hora. Pobel! Filhinho aqui, filhinho. De novo. Vai passar na TV agora. Pode ser! Excelente! A cara dele! Ao vivo! De novo! Aqui também, ó, roubou. Era da pátria distante, chegando o momento, um deserto do céu. Os altos gigantes surgindo do anil, vai empanando no templo de Deus. Luta e defesa do nosso Brasil. Para quem está, guerreira lá do pai cumprir sua missão.